umana para vocês e parece que vai embarcar em Fortaleza. Então, neste momento, vamos recolher todo o material que necessita ser retirado da aeronave, tais como copos, papéis, embalagem, energéticos, guardanapos. Isso ajudará também a reduzir o nosso tempo no sol. Informamos que todos os equipamentos eletrônicos devem ser desligados neste momento. Your passengers, we wish to keep an eye on the time coming for you. And if other passengers here, warning. Fortaleza, such moments, this can happen in newspapers, flashbacks, and to help us adjust around time. Turn along.